Vai lá perto do cabrito. Oi, gente, como é que vocês estão? Tudo bem na casinha de vocês? Vocês estão preparando para fazer uma janta? Hoje vocês vão pedir um delivery? O que vocês estão aprontando? Eu fiz atividade física e aí. Ai, Donzinho! E aí depois eu fui buscar o Dom na minha sogra e agora que eu cheguei em casa. E, gente, eu tô passando aqui é mais para avisar vocês que hoje é dia de pedidos da Hortmix. Tá? Arrasta aí pra cima se na sua casa tiver faltando aí cenoura, beterraba, qualquer fruta, qualquer legume, verdura. Vocês arrasta pra cima aí, já faz o pedido que amanhã é dia de entrega, tá? E você não tem que sair de casa, você recebe na porta da sua casa. E eles têm, gente, ele é o meu amigo, é um casal de amigos meus. Os preços deles são muito bons. Maravilhoso, tá? Então, se você estiver precisando e não quiser sair de casa, só vocês arrastar aí pra cima. Não. Patrulha? Canina. Patrulha Canina, fala. Patrulha Canina, pro farol. Não. Fala. Farol. Patrulha Canina. Oi, gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Meninas, olha que gracinha que eu coloquei hoje. Eu até mudei com vocês lá no vlog que eu gravei hoje. A minha irmã tá vendendo esse potinho e ele é da cor âmbar. Tá vendo que ele não é transparente? Ele é aquela cor que traz um aconchego. Eu adoro âmbar, não sei se fala assim, tá? Mas olha que lindo. E aí eu coloquei aqui o açúcar e o café. E aí eu deixei eles em cima da minha bancada. O que que vocês acharam? Vocês acharam que ficou muito? Ou vocês acharam que tá bom? Não tá assim muita informação em cima de uma bancada. Eu tenho um medo que esses trem de muita informação e aí às vezes eu fico receosa achando que tá muito. O que que vocês acham? Lindo, né, gente? Ela tem para vender, tá? Se você, olha, veda super bem. Se vocês quiserem, ela tem para vender lá na lojinha dela. E lá tem meu cappuccino também. Se vocês for fazer uma comprinha, você já embute o meu cappuccino aí na comprinha de vocês. Agora, gente, inclusive, eu tô indo lá para casa dela. Nós vai lá fazer pão de queijo. E olha, eu já tava esquecendo os ovos. Eu vou levar ovos e polvilho, que o do meu pai tá pouco.
Então, eu vou levar os caipiras para ficar bem amarelinho. E eu tô levando aqui meus equipamentos, porque eu vou gravar hoje a minha tarde para vocês. Então, eu tô com a minha mochila de equipamentos. E é isso, agora ele vai se ver lá. Vou caçar o meu polvilho. Ai, gente, eu tenho uma preguiça. Nossa. Tem que tirar tudo pra fora pra pegar o polvilho que tá lá no fundo. Se Deus quiser, eu já sonho com a minha casa gigantesca, muitos armários, para não ter que fazer isso aqui.